E aí eu lembrei daquele nordestino que veio para a capital, né, e nunca tinha visto soltar balão, nunca tinha visto nada diferente assim. Ele chegou na capital, aí o morar no morro, né, e o dono do morro, aquele cara que manda no morro, olhou e disse: "Ô Raimundo!" Ele disse... Coincidentemente era Raimundo o nome do rapaz. "Sou Raimundo!" Ele disse: "Diga, doutor." "É o seguinte, você vai ficar hoje fiscalizando para ninguém soltar balão. Tome cuidado, tome essa arma, não atire nas pessoas que vão soltar o balão. Atire para cima para poder assustar as pessoas para não soltar os balões." "Deixa comigo, pode deixar." Aí ele ficou pastorando, e aí não era para atirar, né? De repente vai passando um cara numa asa delta, ele... Pei! Aí se escuta aquele tiro, né? Aí o dono do morro foi lá e disse: "Mas Raimundo, eu não falei para você que não era para atirar, rapaz? Alguém soltou o balão?" Eu disse: "Não, não, senhor. É porque ia passando um passarinhão grandão com um homem. Eu peguei, rapaz, dei um tiro, não atirei no passarinhão, não. Não acertei ele, não. Mas ele soltou o homem, eu tenho certeza que soltou." É, Raimundo. É o Raimundão.